Oi, eu sou a Lu. Tô aqui para te ajudar a fazer a melhor compra. Vamos ver se este produto é ideal para você? Olha só. Procura uma lavadora automática eficiente, mas que seja compacta? Então você precisa conhecer a Class da Miller. Seu sistema de lavagem é por turboagitação, o que significa mais eficiência e menos desgaste das roupas. Além disso, ela conta com o sistema de centrifugação, que deixa as roupas menos úmidas e assim ajuda na hora da secagem, tá? Já esses 6 programas aqui vão facilitar sua vida. Gente, tem desde a lavagem rápida até um ciclo de lavagem maior. Ótimo para as peças que estão mais sujas. E tem mais! Até o seu bolso e o meio ambiente agradecem, viu? Já que a Class vem com 3 níveis de ajuste de água para você usar o tanto certinho, sem desperdiçar nada. Ah, e ela ainda gasta pouca energia. Bom, né? Aproveite e adquira a garantia estendida, que garante o conserto ou até mesmo a troca do seu produto caso ele apresente defeito após o período de garantia de fábrica. E aí, gostou? Espero ter ajudado. Então, boa compra!